Após ter ido a Lampedusa nos primeiros dias do seu pontificado, o Papa Francisco regressa ao coração do Mediterrâneo. O chefe da Igreja Católica visita este sábado a Ilha de Lesbos, que está na linha de frente da crise migratória da Europa. Uma viagem relâmpago que passou pelo campo de Mória, transformado em centro de detenção, acompanhado pelo patriarca de Constantinopla, Bartolomeu II, líder dos 250 milhões de cristãos ortodoxos que vivem em Istambul, e Hierónimo II, chefe da Igreja Ortodoxa Grega. Os três líderes religiosos cumprimentaram os refugiados e, no final, assinaram uma declaração conjunta na qual enviam uma forte mensagem aos líderes internacionais.